Galerinha, eu sou de Kitsune, fui desafiado aí um X1 contra um Buda. Vamos ver se nosso combo funciona direitinho. E é nóis, e vamos lá. Eita, o gigante acordou. Vamos aqui. Cadê? Pra cá. Eita, menino, que aqui foi pera, viu? Esse aqui foi pera, galerinha. Ah, bora, menino. Vamos ver como é que vai ser esse X1. Aqui. Prau. Flau. Pegou aqui. Destransforma. Manda pra lá. Tuco. Meteu essa. Aqui. Agora, pau. Não morreu? Pra finalizar ali, ó. Pronto. Já era, meu filho. É o combo mais roubado do jogo. Repita com seus amigos. Treine, fique bom e é isso aí. Muito obrigado por assistir o vídeo até aqui. Deixe seu like, se inscreva e valeu. Flow.